os nascimentos ocorridos a bordo, quando não registrados nos termos do artigo 65, deverão ser declarados dentro de 5 dias a contar da chegada do navio ou aeronave ao local do destino, no respectivo cartório ou consulado. Artigo 52. São obrigados a fazer declaração de nascimento: 1. O pai ou a mãe, isoladamente ou em conjunto, observado o disposto no parágrafo 2º do artigo 54. 2. No caso de falta ou de impedimento de um dos indicados no item 1, outro indicado que terá o prazo para declaração prorrogado por 45 dias. 3. No impedimento de ambos, ou parente mais próximo, sendo o maior achando-se presente. 4. Em falta ou impedimento do parente referido no número anterior, os administradores de hospitais ou os médicos e parteiras que tiverem assistido ao parto. 5. Pessoa idônea da casa em que ocorrer, sendo fora da residência da mãe. 6. Finalmente, as pessoas encarregadas da guarda do menor. Parágrafo 1º. Quando o oficial tiver motivo para duvidar da declaração, poderá ir à casa do recém-nascido verificar a sua existência ou exigir a atestação do médico ou parteira que tiver assistido ao parto, ou o testemunho de 2 pessoas que não forem os pais e tiverem visto o recém-nascido. Parágrafo 2º. Tratando-se de registro fora do prazo legal ou oficial, em caso de dúvida, poderá requerer ao juiz as providências que forem cabíveis para esclarecimento do fato. Parágrafo 3º. O oficial de registro civil comunicará o registro de nascimento ao Ministério da Economia e ao INSS pelo Sistema Nacional de Informações de Registro Civil ou por outro meio que venha substituí-lo. Artigo 53. No caso de ter a criança nascido morta ou de ter morrido na ocasião do parto, será, não obstante, feito o assento com os elementos que couberem e com remissão ao do óbito. Parágrafo 1º. No caso de ter a criança nascido morta, será o registro feito no livro C auxiliar, com os elementos que couberem. Parágrafo 2º. No caso de a criança morrer na ocasião do parto, tendo entretanto respirado, serão feitos os 2 assentos, o de nascimento e o de óbito, com os elementos cabíveis e com remissões recíprocas. Artigo 54. O assento do nascimento deverá conter: 1. O dia, mês, ano e lugar do nascimento, e a hora certa, sendo possível determiná-la ou aproximada. 2. O sexo do registrando. 3. O fato de ser gêmeo, quando assim tiver acontecido. 4. O nome e o prenome que forem postos à criança. 5. A declaração de que nasceu morta ou morreu no ato ou logo depois do parto. 6. A ordem de filiação de outros irmãos, do mesmo prenome, que existirem ou tiverem existido. 7. Os nomes e prenomes, a naturalidade, a profissão dos pais, o lugar e cartório onde casaram, a idade da genitora do registrando em anos completos na ocasião do parto e o domicílio ou a residência do casal. 8. Os nomes e prenomes dos avós paternos e maternos. 9. Os nomes e prenomes, a profissão e a residência das 2 testemunhas do assento, quando se tratar de parto ocorrido sem assistência médica em residência ou fora da unidade hospitalar ou casa de saúde. 10. O número de identificação da declaração de nascido vivo, com controle do dígito verificador, exceto na hipótese do registro tardio previsto no artigo 46 desta lei. 11. A naturalidade do registrando. Parágrafo 9. Não constitui motivo para recusa
devolução ou solicitação de retificação da declaração de nascido vivo, por parte do registrador civil das pessoas naturais. 1. Equívocos ou divergências que não comprometam a identificação da mãe. 2. Omissão do nome do recém-nascido ou do nome do pai. 3. Divergência parcial ou total entre o nome do recém-nascido, constante da declaração, e o escolhido em manifestação perante o registrador no momento do registro de nascimento, prevalecendo este último. 4. Divergência parcial ou total entre o nome do pai constante da declaração e o do verificado pelo registrador nos termos da legislação civil, prevalecendo este último. 5. Demais equívocos, omissões ou divergências que não comprometam informações relevantes para o registro de nascimento. Parágrafo 2º. O nome do pai constante da declaração de nascido vivo não constitui prova ou presunção de paternidade, somente podendo ser lançado no registro de nascimento quando verificado nos termos da legislação civil vigente. Parágrafo 3º. Nos nascimentos frutos de partos sem assistência de profissionais de saúde ou parteiras tradicionais, a declaração de nascido vivo será emitida pelos oficiais de registro civil que lavrarem o registro de nascimento, sempre que haja demanda das secretarias estaduais ou municipais de saúde para que se realizem tais emissões. Parágrafo 4º. A naturalidade poderá ser do município em que ocorreu o nascimento ou do município de residência da mãe do registrando na data de nascimento, desde que localizado em território nacional, e a opção caberá ao declarante no ato de registro do nascimento. Artigo 55. Quando o declarante não indicar o nome completo, o oficial lançará adiante do prenome escolhido o nome do pai e, na falta, o da mãe, se forem conhecidos, e não o impedir a condição de ilegitimidade, salvo reconhecimento do ato. Parágrafo único. Os oficiais de registro civil não registrarão prenomes suscetíveis de expor ao ridículo os seus portadores, quando os pais não se conformarem com a recusa do oficial, e se submeterá por escrito o caso, independente da cobrança de quaisquer emolumentos, à decisão do juiz competente. Artigo 56. O interessado, no primeiro ano após atingir maioridade civil, poderá pessoalmente ou por procurador bastante alterar o nome, desde que não prejudique os apelidos de família, averbando-se a alteração que será publicada pela imprensa. Artigo 57. A alteração posterior de nome, somente por exceção e motivadamente após audiência do Ministério Público, será permitida por sentença do juiz a que estiver sujeito o registro, arquivando-se o mandado e publicando-se a alteração pela imprensa, ressalvada a hipótese do artigo 110 desta lei. Parágrafo 1º. Poderá também ser averbado nos mesmos termos o nome abreviado, usado como firma comercial registrada ou em qualquer atividade profissional. Parágrafo 2º. A mulher solteira desquitada ou viúva que viva com o homem solteiro desquitado ou viúvo, excepcionalmente e havendo motivo ponderável, poderá requerer ao juiz competente que no registro de nascimento seja averbado o patronímico de seu companheiro, sem prejuízo dos apelidos próprios de família, desde que haja impedimento legal para o casamento, decorrente do estado civil de qualquer das partes ou de ambas. Parágrafo 3º. O juiz competente somente processará o pedido se tiver expressa concordância do companheiro, e se da vida em comum houverem decorrido no mínimo 5 anos ou existirem filhos da união. Parágrafo 4º. O pedido de averbação só terá curso quando desquitado
o companheiro, se a ex-esposa houver sido condenada ou tiver renunciado ao uso dos apelidos do marido, ainda que dele receba pensão alimentícia. Parágrafo 5. O aditamento regulado nesta lei será cancelado a requerimento de uma das partes ouvida a outra. Parágrafo 6º. Tanto o aditamento quanto o cancelamento da averbação previsto nesse artigo serão processados em segredo de justiça. Parágrafo 7º. Quando a alteração de nome for concedida em razão de fundada coação ou ameaça decorrente de colaboração com apuração de crime, o juiz competente determinará que haja a averbação no registro de origem de menção da existência de sentença concessiva da alteração, sem a averbação do nome alterado, que somente poderá ser procedida mediante determinação posterior, que levará em consideração a cessação da coação ou ameaça que deu causa à alteração. Parágrafo 8. O enteado ou a enteada, havendo motivo ponderável e na forma dos parágrafos 2º e 7º deste artigo, poderá requerer ao juiz competente que no registro de nascimento seja averbado o nome de família de seu padrasto ou de sua madrasta, desde que haja expressa concordância destes, sem prejuízo de seus apelidos de família.